Cara, eu sou uma pessoa que, assim, eu não acredito nos limites. Pra mim, tudo tem como você melhorar, tudo tem como você aprimorar. E eu sempre levei isso muito forte dentro de mim, pra tudo na minha vida. Eu tô o tempo todo preocupado com isso, sabe? Eu tô sempre tentando ser uma pessoa melhor, sempre tentando fazer as coisas melhores, ter resultados melhores. E eu sempre fui assim, inclusive com gaming. Eu comecei que nem todo mundo. Eu não tinha nada de especial, joguei muito Halo, joguei muito COD na época que nem tinha online ainda. E quando eu fui pro online, eu apanhava demais, saca? Apanhava muito, muito, muito mesmo no começo. Mas isso nunca me impediu de continuar jogando, de me divertir bastante. Eu sempre me diverti muito mesmo, jogando principalmente FPS, porque eu sou uma pessoa muito competitiva, então eu gostava muito dessa adrenalina de você estar competindo contra as pessoas. E uma coisa que eu acho que fez grande diferença, tanto na minha jornada aí como gamer, tanto na minha vida, foi justamente isso. Esse lance de estar sempre tentando buscar novas alternativas e de estar sempre tentando ser melhor. Então assim, quando eu comecei lá em 2009, jogando MW2, eu lembro até hoje, eu não jogava sniper, eu jogava normal mesmo, só zoando. E um dia eu tomei um tiro de sniper de um cara que eu falei assim, mano, esse cara é hacker, não é possível. Não é possível que esse cara joga desse jeito, saca? E aí eu fiquei tão impressionado com isso, que eu falei, mano, eu vou aprender a jogar desse jeito. Beleza. Juntei meus amigos, mostrei e falei, cara, olha esse negócio que louco. Na época eu tinha acabado de começar esse lance de sniper, e daí fui treinar. Mas cara, na época eu não sabia de nada, e eu tava sempre assim, mano, como que eu posso melhorar? O que que eu preciso fazer? E eu analisava o tiro dos caras, eu analisava o que que eles faziam. Eu pensava, como que eu vou conseguir ter essa técnica? E eu treinava de uma forma. Então assim, desde adolescentezinho, desde criancinha, eu sempre tive esse tipo de pensamento de analisar as coisas e tentar entender o que que acontecia por trás. Tanto que aquela dicasinha que eu dou pra vocês até hoje, de você marcar o centro da sua TV, eu não vi ninguém fazer isso. Eu bolei isso. E na época a galera não divulgava muito isso não, sabe? E eu bolei isso pra eu justamente ter o centro, pra eu saber onde que eu precisava acertar o tiro. Então assim, essa foi a primeira ferramenta que eu fiz pra me ajudar a melhorar no jogo, saca? E cara, até hoje eu faço isso. Eu já fiz 2 cursos aí de sniper, todos os 2 muito bem elaborados. E eu sempre analiso muito bem tudo que tá acontecendo. E cara, não é diferente com os meus equipamentos. Os meus equipamentos, os meus controles, eu sempre tive essa preocupação. Como que dá pra eu melhorar isso aqui? Como que dá pra eu fazer isso ser um equipamento melhor que vai me ajudar a jogar melhor, entende? Então, lá na época do Xbox 360, lá 2009, 2010, já existia o Control Freak. E, cara, não existia aqui no Brasil, você não achava, não tinha como trazer de fora. Então, assim, era uma coisa inalcançável pra mim, entendeu? Era um desejo que eu tinha, assim, que eu pensava, cara, como que eu vou ter um negócio desse se não vende aqui no país? E realmente não vendia. Então, assim, eu bolava algumas soluções, eu fazia umas gambiarra bem louca. Colocava tampinha de refrigerante do analógico pra aumentar o tamanho do analógico, entendeu? Então, assim, eu sempre fui atrás desse tipo de coisa, né? E aí, quando eu comprei meu PS4, lá em 2016... já era mais fácil você ter acesso a esse tipo de coisa. Então eu comprei lá um Control Freak baratinho. Comecei a usar o Control Freak. Cara, eu achei assim, fantástico. É um objeto que realmente facilita muito você ter uma precisão maior. E depois dando uma olhada na explicação física dele, a explicação que a galera da empresa dá mesmo, fica bem fácil de entender se você for analisar a fórmula do trabalho, certo? Lá quem já estudou física sabe o que que é, mas a fórmula do trabalho é a seguinte: trabalho é igual força vezes deslocamento. E o princípio do Control Freak é justamente esse: você aumenta a altura do seu analógico para você aumentar o deslocamento. O arco que você faria com o analógico pequeno, ele é bem menor do que com o analógico maior. Então você consegue ter uma movimentação melhor, uma precisão melhor, justamente porque a área que você tem para movimentar é maior. E mesmo tendo acesso ao Control Freak, eu nunca parei de ir atrás de outras formas de melhorar, certo? Eu já ensinei vocês a fazer Trigger Stop, que é aquele limitador de gatilho. Eu já contei para vocês sobre o meu controle da Nacon, que é um controle excelente. Mas como eu tenho esse lance de querer melhorar, eu sempre mexi nele. Eu sempre abri ele, troquei botão, troquei analógico. E nessa jornada eu descobri uma parada muito massa, que é
O Control Shot é o produto que eu tô falando pra vocês há um tempão já, que eu tô desenvolvendo ele desde outubro do ano passado, e eu vou explicar pra vocês como que ele funciona. Vocês lembram lá da fórmula do trabalho que o Control Freak usa, que é trabalho é igual a força vezes deslocamento? O Control Freak, ele brinca um pouco com essa variável do deslocamento, certo? Você aumenta o deslocamento para você realizar um arco. O Control Shot, ele já é o contrário. Ele vai brincar com a força. E como que ele faz isso? O Control Shot é o seguinte. Ele é um anelzinho bem flexível que você encaixa ele em volta do analógico. Você coloca ele na parte de baixo do analógico. E ele vai dar uma resistência maior para o analógico. Ou seja, a força que você vai usar para mover o analógico vai ser maior. Lembra que eu falei lá da variável força? E o que que isso faz? Isso vai facilitar tanto a mira de vocês, vocês não têm noção. Porque o que que acontece? A maior vantagem que ele vai dar, no caso, vai ser um analógico mais durinho. Quando você precisa fazer um movimento preciso, normalmente você tem que mexer ele bem pouquinho, bem de leve. E se esse analógico ele for mole, é muito difícil você ter o controle. Então assim, você tem que ter uma precisão muito alta para fazer aquele movimento pequenininho e conseguir manter a mira no lugar, entendeu? Mas com o Control Shot, ele vai dar uma resistência maior para o seu analógico. Então, vai ser mais fácil você manter a mira daquele jeito, vai ser mais fácil você fazer um movimento pequenininho, justamente porque o analógico oferece uma resistência maior. E cara, isso é tão fantástico que uma das maiores novidades que a Xbox anunciou do controle Elite versão 2 é justamente isso, você conseguir ajustar a tensão do analógico, você deixar o analógico mais duro ou não. Mas o que acontece? Quanto que custa um controle Elite? R$1.500, R$1.200? É um valor absurdo se você for considerar que você consegue esse mesmo resultado usando o Control Shot no seu controle que você já tem agora. E gente, o Control Shot é tão incrível que, tipo assim, ele vai melhorar muito a sua mira, dando resistência. Ele vai proteger o seu analógico de poeira e de fricção. Vocês já viram que tem uns analógicos que, de tanto se eu mexer ele e rodar ele, ele começa a comer o lado, sim, né? Com o Control Shot isso não acontece. Você pode usar ele junto com o Control Freak, se você quiser. São totalmente compatíveis. E de quebra, o valor é super acessível. Então, cara, é muito ponto positivo por uma coisa só. Então, gente, quando eu falo que eu tenho total confiança nisso aqui, é porque eu realmente tenho. Eu lembro até hoje, a primeira vez que eu usei ele, cara, eu fiquei impressionado. Eu fiquei de boca aberta. Porque, assim, a diferença foi tão gritante na minha mira que eu só pensei assim, cara, não tem como, eu vou ter que dar um jeito de levar isso aqui para mais pessoas. Então, é isso aí, esse é o meu projeto. Levar isso pro máximo de pessoas que eu conseguir, porque, cara, ajuda demais, melhora demais. Vários youtubers amigos meus aí já testaram. Vocês viram ali no comecinho as frases deles. A galera gostou demais, mano. O Maycod ficou fã, ficou muito fã. O Japa também. O Winchester e umas outras pessoas que eu mandei também. Todo mundo aprovou, todo mundo falou que é fantástico. Fiquem ligados que eu vou trazer mais informações, certo? Esse vídeo aqui é só de revelação, só explicando pra vocês como que funciona mais ou menos. E aí, eu só queria dar um último aviso pra vocês, que é, lembrem que vai rolar um campeonato de sniper, certo? Em breve, e o vencedor vai ganhar um kit do Control Shot gratuito, beleza? Então, se você tá afim de ganhar um, se inscreve no campeonato. Semana que vem eu vou disponibilizar os links e aí vocês vão fazer a inscrição lá, beleza? Então, gente, é isso aí, comenta pra mim o que vocês acharam. Tem mais informações pra dar ainda, certo? Eu não liberei tudo, tem mais coisa pra falar. Mas tô muito feliz, tô muito empolgado de mostrar isso pra vocês finalmente. E é isso aí. Me dá um feedback aí, o que que vocês acharam, se vocês entenderam como que funciona. E é nóis, manos. Valeu, falou e fui.